Bons dias a todos e todas. Estamos mais uma vez no nosso boletim semanal E a Saúde, como vai? Uma realização da Diocese de Crato e da Basílica Nossa Senhora das Dores. E hoje nós temos uma questão do pH. Como diferenciar os sintomas da Covid-19 de rinite, sinusites e demais alergias comuns? O que a medicina nos orienta? pH, excelente, acho que essa sua dúvida é da maioria de nós, porque sinusite e rinite é extremamente comum. Inclusive, essa questão também dialoga com outro tema de um episódio anterior do nosso boletim, que foi como diferenciar os sintomas da Covid do resfriado e da gripe. Né? Então, quem ainda não viu, corre lá, assiste também. Mas vejam, para diferenciar rinite, sinusite e Covid, a gente precisa entender o que é cada um. A rinite, ela se localiza aqui, mas na região do nariz, né? Então é geralmente uma coceira no nariz, o nariz escorrendo. Só que quando escorre é aquilo que é mais hialinozinho, que a gente chama, né? Mais transparente, como se fosse uma aguazinha. Também tem muito espirro, então a gente acorda, espirra, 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 aí depois melhora. É associado muito a essa região ficar um pouco mais vermelho, né? Então aquela pessoa que você olha, o nariz está mais vermelho, mais proeminente, um pouco inchado às vezes, e pode ter, inclusive, uma certa conjuntivite, os olhos ficarem vermelhos, que é uma resposta a essa reação alérgica. E aí a rinite, ela é muito frequente enquanto resposta ao ambiente. Por isso que a gente sempre orienta a intervenção no ambiente, né? A limpeza das nossas casas é feita com um pano úmido, tanto nos móveis quanto no chão. A gente, quando mora num terreno que tem, né, numa casa que tem quintal, areia na frente, umedecer essa areia, jogar água para poder não subir tanta poeira. A gente evitar cortina, tapete, bicho de pelúcia, por mais que a gente goste, também evitar, porque essas coisas todas podem juntar poeira, e na poeira a gente pode ter ácaro e ter outros organismos que vão nos causar essas reações alérgicas, bem? E o tratamento da rinite, primeiro é com a limpeza com soro fisiológico, né? É extremamente importante sempre limpar as nossas narinas com soro fisiológico. E existem algumas medicações, tanto em forma de spray nasal, quanto em comprimidos, comprimidos em especial antialérgicos, que nos ajudam a controlar os sintomas da rinite. Mas vejam, o mais importante é tentar evitar a exposição ao que nos causa rinite, mais do que a medicação. A medicação é quando a gente não conseguiu de jeito nenhum evitar a exposição, aí a gente toma a medicação, tudo bem? Mas rinite se localiza nessa região. A sinusite também é um problema de via aérea superior. Só que não é no nariz especificamente, são nos seios da face. A nossa face, os ossos dela são pneumáticos, né? Então, elas, o que é que quer dizer isso? Elas têm ar dentro, elas têm bolsões de ar. E aí, nesses ossos, eles têm algumas secreções, elas precisam sair, serem drenadas. Quando a secreção, a saída dela é obstruída, é fechada, você não consegue drenar, você começa a ter um processo inflamatório da mucosa, da região dentro dos ossos. Então, por isso que se localiza enquanto sinusite nessa região, às vezes aqui, que são frontal, etmoidal, que é um pouquinho mais atrás. E aí, o que é que a gente vai sentir? É aquele nariz escorrendo que deixa de ser aquela secreção mais transparente e passa a ser um pouco mais purulento, né? Começa a ser mais esverdeado, mais amarelado. É uma dor em compressão, então a gente sente aquela dor mais em peso. Pode sentir um pouco de dor atrás dos olhos. É uma dor que quando a gente baixa a cabeça, aí é que a dor piora. E aí, esses sintomas, inclusive, podem ser uma complicação da rinite. Em especial se a gente não limpa tanto o nariz com soro fisiológico, porque obstrui a saída dessas secreções. Então, tudo nessa região que obstruir a saída das secreções desses ossos pode causar sinusite. E aí, vejam, a sinusite, na maioria das vezes, é causada por vírus. Quando ela também vem associada a uma infecção. Então, na maioria das vezes, não precisa necessariamente de um antibiótico. Quem vai distinguir se é rinite, sinusite e se vai precisar de qual tipo de medicação, em especial se precisa ou não de antibiótico, que são os casos mais diferentes, vai ser o médico. Por isso que é importante a avaliação e o acompanhamento com o médico, tudo bem? Mas vejam, rinite nessa região, sinusite mais espalhado pelos seios da face. Geralmente não tem febre,
Quando a gente tem febre na sinusite, quer dizer que já é uma infecção e que já se espalhou um pouco mais, né? A gente precisa de um pouco mais de atenção nesse caso. E para a COVID, a gente vai ter, mais do que os espirros da rinite, tosse. Tá? Mais febre, obviamente, do que o que a gente teria nos dois casos, que é muito raro para rinite e sinusite causarem febre, mas a sinusite, por si só, ela pode diminuir a sensação de paladar, o gosto das coisas, que também é um sintoma comum na COVID. Então, a gente pode confundir muitas vezes os sintomas da rinite, os sintomas da sinusite e alguns sintomas da COVID. O mais importante é, começou com sintomas de via aérea superior, achou que pode ser COVID, já fica em casa. É desaconselhável sair de casa com qualquer sintoma de via aérea superior, mesmo de máscara. Porque se for COVID, a gente pode estar propagando. Então, o ideal é, teve sintomas, fica em casa, vai acompanhando, né? Faz o acompanhamento, procura um médico se necessário, para em caso ser COVID, já fazer o isolamento e fazer todos os cuidados. E sendo sinusite ou rinite, a gente também tomar as medidas ambientais e farmacológicas necessárias para combater, tudo bem? Então, espero que tenha dialogado com a sua questão e com a dos demais que estão nos acompanhando. Qualquer dúvida, sugestão, comentários, entre em contato com os nossos canais de comunicação aqui colocados. Um grande abraço, até a próxima semana. E lembrem de manter distanciamento social, uso de máscara e evitar aglomerações.